Avião, vai! Avião! Eu vou sair de novo aí, eu vou me encontrar. Liga aí! Não, afasta um pouco a boca do telefone. Ah, eu vou colocar. Beleza, vou colocar. Beto CD. Pera aí, olha o Ninho, olha o Ninho. Beto CD, vamos lá, vamos lá, continua. Tá ganhando, tá ganhando. Olha, as duas pancadas tá aqui, o Juninho Varejão. Valeu, Beto!